Olá, meus amigos. Aqui é o professor Edomar Cunha. Sou terapeuta naturista, iridologista há 30 anos, professor de iridologia há quase 25 anos. Trabalhamos com terapias naturais, usamos a iridologia como um método de avaliação. Muitas pessoas ainda têm uma certa resistência por não conhecerem o que é iridologia. Pensam que iridologia é alguma coisa mística, alguma coisa, vamos dizer assim, de ciências ocultas, e dá um certo medo de entrar nesse terreno. Não, gente. Iridologia é uma ciência, isso mesmo, ciência é. Nós temos reunidos inúmeros trabalhos científicos ao redor do mundo provando a iridologia como um método de avaliação preventiva, um método de avaliação que pode chegar antes do médico, na frente do médico, de uma forma muito mais rápida, não invasiva, econômica e muito simples de ser aplicada. Mas no Brasil, iridologia não é reconhecida oficialmente. Ah, mas agora diz que tem iridologia a nível superior, agora tem iridologia em faculdade. Cuidado, não entre por essa, tá? Uma coisa é registrar um curso, outra coisa é receber reconhecimento de curso, tá? No Brasil não existe iridologia a nível superior de graduação, não existe, tá? O que se tentarem te dizer que existe alguma coisa é jogada de palavras, vai investigar mais a fundo. É um curso livre, qualquer pessoa pode fazer cursar iridologia, tá? Agora, claro que aqueles que já trabalham na área da saúde, aqueles que trabalham com terapias voltada mais para o lado não, o lado da medicina integrativa, e esses conseguem lograr muito mais resultados, porque ele já tem a cabeça preparada, receptiva para isso. E nós trabalhamos com diversas maneiras de cursos, e a maneira que eu particularmente gosto muito, embora me dá muito trabalho, é muito difícil, é o curso de iridologia presencial, que nós temos mais de um nível desse curso, mas para você entrar nessa área, nós ofertamos a primeira proposta: 10 dias de imersão na iridologia, das 8 da manhã às 6h30 da tarde. E vem aí a nossa próxima turma. Já agora, no próximo domingo, no dia 7 de julho de 2019, estaremos com uma nova turma de curso presencial aqui na cidade de Sorocaba, neste ambiente onde eu estou nesta hora, tá? E o que que eles vão aprender aqui nesse curso? Desde o beabá, desde a conceituação correta de iridologia, a fundamentação filosófica, científica da iridologia, tá? Os dados históricos. Mas eles vão aprender comigo, na prática, como chegar numa íris e dizer coisa com coisa, sabe? Negócio de ficar grê, enrolando, não. Aqui no meu curso não existe isso. Esse é um curso para você aprender. Eu vou te dar alguns exemplos
Eu vou ficar no cantinho da janela, vou abrir algumas imagens aqui para você. Olha só, chegar numa como essa aqui, de uma senhora, olho direito, ok? Só um momentinho. Olho esquerdo. De cara, o que que chama a atenção nessa íris? Opa, só um momento, tá? O que que chama a atenção nessa íris? A primeira coisa, esta ferrugem alaranjada no centro da íris. Todo mundo que já lida com o assunto, é aparelho digestivo que não funciona bem. Não gosto disso. Isso é muito vago, todo mundo sofre de aparelho digestivo. Nós vamos chegar aqui com muito mais precisão. Vamos ver que esta pessoa tem uma hipocloridria. O que é isso? Uma deficiência na produção de ácido clorídrico. Consequentemente, a digestão não é boa. Aqui, ó, por esses dois risquinhos encostados nesse bico que aponta, mais esse alaranjado na zona central, eu sei que esta pessoa está no caminho do diabetes. E aí eu vou investigar. Já sou diabético. Ok? Veja só. Cheguei aqui, na hora me chamou a atenção isso. Aí eu fui para o olho esquerdo. Eu vi aqui claramente que ela tem uma disfunção de esôfago, de válvula cardíaca em direção ao esôfago, refluxo gastroesofágico, ok? Eu vi aqui, por exemplo, ó, que ela tem um sinal interessante, perguntei a ela, porque aqui mostra na posição do reto, eu tenho hemorroidas, viu que facilidade? Em poucos momentos, tá? Aqui ela tem uma projeção de muitas toxinas, gases, para a região da cabeça, especialmente no ouvido esquerdo. Uma zonzeira no ouvido, um incômodo no ouvido, o tal de zumbido no ouvido. E uma mucosidade permanente na cabeça. Olha só. Eu podia falar outras coisas, mas rapidamente, quantas situações eu cheguei, só nessa olhadinha rápida, antes de a pessoa me contar, eu falei isso. Ok? Deixa eu mostrar aqui outro exemplo para vocês. Olha só, esta outra senhora, uma senhora pequenininha, magrinha, tá? Olho direito, olho esquerdo. Parece fraquinha, mas de uma personalidade muito forte. Uma senhora muito cabeça, muito mental. Mas a primeira coisa que me chamou a atenção, esta imensidão de círculos ao redor da íris, essas estrias circundando a íris. Uma senhora magrinha, quietinha, evangélica, sabe? Com o olhinho estalado, aberto, olhando tudo e todos, observando tudo. A cabeça desta senhora parece uma rede de fios elétricos desencapado, o vento balançando e dando faísca dia e noite. Pensa, não conseguia dormir. Essa era uma das queixas dela. Outra queixa, muitas dores no corpo, onde a gente vê nesses pigmentos, muita ferrugem espalhada, olha a região dos ombros, tá? Um corpo ácido. Dor só existe onde existe acidez. E esse amarelão vindo do centro, espalhando muito para a cabeça, um corpo de muita absorção tóxica. Inclusive, ela tem um detalhe interessante. Ela tinha a pele um tanto assim, sabe, sem brilho, meio assim, sabe, áspera, meio pigmentada. Mas ela tinha uma verruga, daqueles sinais, aquelas verrugas pretas, sinais, na região do rosto. E um dia, depois de um certo conhecimento dela, ela não tem nada para isso aqui, não. Eu digo, olha, a senhora vai aplicar extrato de própolis com algodão molhado toda noite.
em cima dessa verruga, vai fazer um curativo e deixar. Na próxima visita que ela me fez, ela disse: o senhor tirou o meu distintivo. A vida toda ela se conheceu com aquela marca. Uma semana, um pouco mais, aplicando um algodão molhado, ensopado no própolis, com um curativo, desapareceu. Interessante, né? Então, eu vou mostrar mais um exemplo da facilidade da iridologia para vocês. Olha já esta outra íris aqui, ó. Olho direito, olho esquerdo, tá? Várias queixas, mas uma das queixas dela, dor no corpo, tensão, aonde eu leio nesse círculo muito em relevo. E esse círculo tem muitas histórias. Quando eu cheguei aqui, ó, aonde o círculo faz uma invaginação no olho direito, e eu vi esse sinal, pedi licença para ela e abordei com todo cuidado, com toda delicadeza, com todo respeito. Se houve alguma situação na infância, quando menina, que tivesse ocorrido algum trauma na área sexual dela. E então ela me confessou o quadro de abuso sexual. E aqui está registrado. Isso faz ela perder o sentido da vida, muitas vezes não sabendo lidar com isso. Vive rígida, desconfiada, travada, quando era para ser uma pessoa totalmente solta. Com quadro para diabetes, pontos de diabetes, tá? Quadro já na área cardiorrespiratória, quadros na área de tireoide, uma situação engasgada aqui no pescoço há muito tempo. Então, eu quero dizer para vocês, só dei alguns exemplos rápidos do que o olho revela. Aqui nós vamos ensinar os nossos alunos a serem efetivos e resolutivos. Resolver os problemas, ir direto ao ponto. Não adianta eu encher linguiça, sabe? Tem gente que gosta de conversinha bonita, eu florear bastante sobre iridologia, eu viajar na maionese, eu filosofar, falar um monte de coisa bonita. Se quiserem, eu posso estender o curso mais e cobrar um pouco mais e ficar filosofando, falando coisas bonitas para vocês. Não, aqui a gente quer ensinar você a ir direto ao ponto. Simplesmente, direto ao ponto. Ok? E ainda dá tempo. Dá tempo, se você quiser, ainda dá tempo de você participar dessa próxima turma. Ah, professor, mas está em cima. Eu vou dizer uma coisa para você, meu amigo, minha amiga. Você quer mudar de vida? Ou você vai ficar na mesmice a vida toda? Ah, vou esperar a próxima vez, a próxima oportunidade. Pode a próxima oportunidade não vir. Para você, para mim. Ok? Então, assim, ó, as pessoas que se destacaram na vida com suas grandes conquistas, hoje vidas de sucesso, tiveram que se desafiar a si mesmo. Saíram do meio da multidão. Quando todo mundo dizia: loucura o que você vai fazer. Foi comigo assim. Na época que eu iniciei, há 30 anos atrás, pessoas da família diziam: isso aí não dá para viver, não. Isso aí não é trabalho. Mas eu tive coragem de ser firme no meu propósito. E hoje trabalho há 30 anos, graças a Deus, com muito sucesso, com grandes resultados pessoais, materiais, mas, acima de tudo, realização pessoal. Já imaginou? Aqui você vai aprender a identificar o problema e a resolver o problema. O curso não é iridologia, o curso é um curso de iridologia com terapias naturais. Imagina, você vai aprender para a sua vida pessoal, para a sua família, e aprender agora a multiplicar isso com o seu próximo, com o seu semelhante. Quer participar? Te desafio. Tua vida nunca mais será a mesma. Será uma antes e outra depois desse curso. Então, eu vou colocar aqui abaixo do vídeo o contato
da pessoa que organiza, eu sei que está em cima, mas eu só queria dizer, no próximo domingo, dia 7, eu estarei aqui, começando mais uma turma, e aí nós vamos até o final do mês, serão 10 dias nível 1, entre aspas, eu descansarei 3 dias e começaremos um outro nível, o nível 2, bem mais avançado, já no dia 21 ao dia 27. Informação sobre qualquer um dos cursos. Fale com a pessoa que eu vou colocar aqui no vídeo, então, abaixo do vídeo, na descrição, há informação. E, quem sabe, nos encontramos dentro de uma sala de aula. Ok? Um abraço.